Salve, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. Quem tá falando é Flávio Ribeiro, rapaziada. Vídeos de hoje, mano, faltei pra gravar pra vocês. Correria imensa. Quando eu pisquei o olho, o carro já tava finalizado. Então é o seguinte, Maverick aqui, ó, 100% finalizada. Quando esse vídeo sair pra vocês, provavelmente já saiu toda a mídia do carro, que eu tô gravando pra... O que é? Então é o seguinte, rapaziada, voltando aqui, quando a mídia desse carro sair, provavelmente já gravei. E outra, geralmente eu gosto de ir gravando e ir postando pra vocês. Só que nesse carro aqui eu passou o passo a passo, mas correria danada aqui dentro da loja, acabou passando. Mas enfim, a Maverick aqui 100% finalizada. Vou mostrar pra vocês aqui os detalhes de como que foi. Daqui a pouquinho vamos botar ela ali pra fora, jogar uma água e filmar pra vocês ela tocando, beleza? Então aqui, ó, tampa no acrílico, esse modelozão aí, ó, botou os desenhos. Mano, se liga no detalhe aqui, ó, cabecinha da Pânica aqui. Olha aqui, ó, na mão dele aqui, o nomezinho, detalhes, mano. O nomezinho aqui. Tá bom. Os meninos colocando ali carro. Mano, olha os nomezinhos aqui, ó, os detalhezinhos das moldurazinhas. Nomezinho da estilo dub. Mano, esse carro ficou muito forte, mano, mas muito forte mesmo. Aqui ficou 6 alto-falantes de 260 RMS, mais 16 grave de 1000 RMS cada um. Os dutos quadrados, lateralzinho aqui acendendo, lateralzinho aqui também, top. Cupim. Vou mostrar aqui pra vocês aqui o porta-módulo. Aqui no porta-módulo, rapaziada, ficou 28000, beleza? Pra tocar o grave, 2 ohms, cada uma tocando 8 alto-falantes, que dá um total de 16. Colocamos 2 3000, uma para as portas e uma para traseirinha. Uma DS 800 post Twitter. Tem 2 fontes de 200 aqui. E é isso. Madeiramento finalizado. Aqui na loja, mano, é um problema muito grande. A terra, velho, poeira, madeira aqui é terrível. Que o ideal aqui é o seguinte: finalizar aqui e dar aquela geral no carro, né? Isso aí eu acho que é em qualquer loja. Pó de madeira, esses negócios. Tem que fazer. Mas é isso aí. 100% finalizada. Vamos dar uma geral aqui. Ó. Pecinha aqui. Alto-falante de... It's always around me, all this noise, but not nearly as loud as Acordar tua
calcinha, safadinha, vem pra se divertir aqui na PT dos cria. Faz assim,